Livro A Canção do Pássaro Negro, autora Michele Alves. Houve um tempo em que nem mesmo a morte conseguiu separar o amor. Capítulo único. O mistério do mar de Vúcrea. Respiro fundo. A maré se enche sobre os meus passos. Respiro fundo e caminho. Um caminhar lento, assim como refrescada ventania em minha pele, assim como um surgir do sol de quando em quando. E espero, com a ansiedade de um noivo em um altar ou uma noiva prostrada na porta, espreitando, suspirando, sofrendo em agonia, padecendo feito alguém embebida na mais pura ansiedade, o coração martelando no peito, altivo e impreciso, dando alguns solavancos para lembrar que vivo. Uma onda se quebra e a espuma borbulha em meus pés, feito erguer abrupto de uma taça com líquido meante. Testemunho o momento como se fosse a primeira ocorrência e tomo nota das migalhas douradas que viajam com ela, correndo soltas, mas unidas em gravidade. As mulheres chegam e atravessam a extensão turquesa até o meio. No entanto, me vejo distante em uma fotografia que não cabe nada, além de mim e a paisagem. No retrato, com as nuvens empoeiradas, com o cinza sujo, borrando a bruma antes-alva. O reflexo do sol mancha os meus braços de dourado, e pisco uma, duas vezes, encarando o horizonte. O vestido branco se arrasta na areia, distante como um véu sagrado, ondulante como as curvas em meus cabelos, e cravo os dedos dos pés no fundo de um raso que mal chega aos joelhos. As lembranças me invadem, uma festa e o entardecer, no qual o pôr do sol alaranjado medrava em um escalar repentino. O imprevisto e o atraso se misturando em uma solidez melancólica. Contudo, era dia de festa, e a alegria contagiava. Todos sonhavam de olhos abertos. E víamos a miragem de um futuro no qual a existência deixou de ser possível cedo demais. O chamado fúnebre fora ligeiro em seu ato, trazendo espanto, a dor e o luto. Não houve dança, não tivemos alegria. E as bandeirolas revoavam sozinho em um salão festivo. O recorrer da memória finda em um estrépito. A visão trêmula, assim como o falatório de algumas damas à esquerda, aliás, Genessa Seno, e as encaro com leve erguer de mão. Então nós vemos a ondulação soturna ao fundo, um ponto diminuto que surge ao mar de preto. É o pássaro negro que se encaminha e aviva em nossa direção. As flâmulas bamboleiam sobre a brisa que se aprofunda e anuncia o surgir de uma tempestade próxima. Aquieta-me um reboliço interno. O coro de vozes se estende e passeia pelo ar em sopros. São as nossas vozes, reconheço, chamando-os em um convite interminável. Amagres, é hora de buscar seu noivo. Revivo chamados de minha mãe. No entanto, ela também não se encontra mais aqui. Nesse instante, contemplava-me, pronta para buscá-lo. Ainda assim, encarava minha felicidade através de um longo espelho preso na parede. Uma fita de cetim prendia os meus cabelos, castanhos escuros e amansados com óleos e essências. O tecido do vestido de noiva fora encomendado pelo meu pai no estrangeiro e chegara meses antes da festa de noivado. A modista mais benquista da cidade me dera o corte e costura como um presente. As vizinhas admiravam-me em suas janelas, apreciando quanto afortunado eu era por me casar por amor em tempos em que a fortuna se via escassa. Também garantia a mesma concepção sobre a minha bem-aventurada sorte. Uma noiva pode se atrasar um pouquinho, pelo que lembro. Foi o que eu respondi, entre risos e euforia. Tínhamos o costume de buscar os noivos provenientes de outro país no cais, para lhe dar boas-vindas. No entanto, deixou de ser o costume desde então. O meu reflexo não mais reflete a vivacidade e a juventude da garota que sonhara que iria se casar. Somos agora dois lados da mesma moeda. Não me recordo quando somei a minha voz às delas. É uma cadência suave, quase um acalento. Uma canção pertinaz. Ela cresce conforme o passeio demora, e o agito da maré nos acompanha em um soar violento. Enquanto estivermos aqui, lembraremos daqueles que deixamos partir. A brisa leve inunda os meus olhos e o ardor queima os extremos pelo constante salitre. Uma lágrima escapa e rola faceira pelo meu rosto, e se une à maresia. A mancha escura ganha forma, crescendo feito uma criança que se encaminha devagar pelo mundo. Os minutos passam morosos, e me permito contar quantos faltam para realmente vê-lo de perto. A melodia que se estende é meu tempo, e sei que faltam 5 repetições completas
para que o silêncio reverbere. O que assisto é imagem espectral, como se a lembrança tomasse forma e apagasse o que deveria estar ali. Uma gaivota voa e desaparece, regressando não tão depressa à sua imagem. E o grito estridente que eclode, repentino, me faz curvar os ombros em sobressalto. O navio negrejante surge em uma silhueta visível no horizonte, e a canção dos homens ressoa, forte e firme, nos alcançando, até chegar pouco antes do lugar do naufrágio. Nos esperem em nossa vinda, sempre daremos um jeito de retornar. Não há amor que finde sem um tempo certo de passar. As nossas vozes se reconhecem e se unem em uníssono. As lágrimas correm feito um rio de saudade e saudamos a vinda daqueles que em breve novamente irão partir. Eles acenam felizes. A lembrança desse dia é sempre igual. Os passos e ações sempre os mesmos. Mudam-se somente as perdas inevitáveis, aquelas que também rompem o laço da vida. Também percebemos as cores desbotadas, o olhar distante, embora presente. É como se estivesse aqui, regressando a uma viagem custosa. Ainda no Pássaro Negro, as famílias se abraçam em um desembarque que perdura por longos minutos. E então a tempestade chega, mas não avança até a nossa localização. É o nosso marco seguro. E aquele que amo desde sempre acena para mim e me enche de esperança e de fôlego de paz. Ainda posso ler a frase que escapa de seus lábios. O nosso amor é para sempre, assim como os versos de uma poesia declarada através do tempo. E sussurro um eu amo você, mas não lhe chega, não mais. E engulo em seco, sentindo o nó áspero rasgar e descer a garganta. Sou a única de todos os anos que veste o mesmo vestido, embebido com o reluzir da lua. A mesma peça que ele me contemplou no último ensejo, com as folhas vítreas, encorpando a peça fina. E não considero quebrar a lembrança, embora digo que é demasiadamente prejudicial para a minha despedida, para o meu seguir em frente que não consinto que aconteça. Aquieto e permaneço ali, assistindo o vendaval estremecendo do pássaro negro, e as vozes em uma doce cantoria, em um desejo de retorno para casa, dão lugar aos gritos, aos berros e às súplicas de socorro. Nunca juntamos os corpos. Em momento algum tivemos o adeus digno dos velórios, e talvez fosse por isso que o pássaro negro sempre voltava, mesmo que em pouco tempo fosse partir. E o mínimo nos era suficiente. Diminuía a falta e nos enchia de um sorvo de fé. O mar se agita ao nosso redor, e dou um passo curto para trás. Ninguém ousa viajar nesse dia. Nesta data as embarcações temem findar, com o que para nós é sagrado, ou os navegantes receiam, em segredo, serem confundidos e devorados pelo instante tempestativo, que se divide entre o real e o fantasmagórico. Nós sabemos o que vai acontecer. As cenas foram gravadas em nossa consciência há 3 ciclos. No entanto, não ousamos permitir que eles, os que jazem descansando no fundo do mar, saibam a verdade. Não permitimos que a cantoria finde, e todos os anos surgimos assim, iguais aos anos anteriores, para que eles pensem que estão chegando em casa, que abraçarão a sua família em um decurso sem fim. E acreditamos que estão verdadeiramente ali, apesar da morte. E porventura, o acreditar os impeça de partir. E Laion vê sua noiva no segundo derradeiro. Ele, apesar de tremeluzir da embarcação, tendo buquê de flores azuis às mãos. O fraque bem alinhado no corpo, assim como os fios loiros penteados de lado. E aceno para aquele que prometi. E essa é uma promessa inquebrável, indiscutível, pois todos os anos eu estarei aqui, esperando, suspirando, ansiando, vestida como o dia de nosso casamento, no qual o destino nos roubou a festa. Eu aguardaria, até que o mesmo mar que levou aquele que aguardava me levasse para o fundo e juntasse nossos corpos outra vez, para que pudéssemos cantar a canção de saudade. Pela eternidade, sem necessário esperar. A minha mão ficou jogada no ar, com dedos encolhidos, segurando o elo invisível que nos envolvia. Uma rosa brinca seus espinhos em meu coração e sinto sangrar. Então o mar, no qual o mistério jamais se decifra, os engole, com fome e com pressa, e não desvio as vistas para o lado como eu fiz nas últimas ocorrências. Assisto tudo do início ao fim, sentindo o anseio do ano vindouro se formando em tortura, até toda a madeira ser afundada, até apenas os cacos serem soprados e regurgitados aos nossos pés, até que a canção do pássaro negro finde outra vez.